O poema ensina a cair sobre vários solos, desde perder o chão repentino sobre os pés, como se perde os sentidos numa queda de amor, ao encontro do cabo, onde a terra abate e a fecunda ausência excede. Até à queda vinda da lenta volúpia de cair, quando a face atinge o solo, numa curva delgada, subtil, uma vénia, a ninguém de especial, ou especialmente a nós, uma homenagem póstuma. Um dia, ao acordar, deu por ter deixado todos os seus ossos num dos sonhos, do qual, como de um espelho, a carne e a roupa juntas irrompiam. Nunca mais, desde então, os pôde espetar na realidade, coisa que antes tanto se orgulhava de fazer. Talvez num cão fosse possível encontrar a necessária obstinação para os trazer de novo à superfície. Contudo, a tal profundidade, os ossos estariam que, por muito que o animal escavasse, sob as suas patas haveriam de romper as águas de 1000 rios, pedras, folhas, a enxurrada do universo, e embravecido o próprio mar, mais tudo aquilo ainda de que habitualmente os sonhos se compõem, antes que deles se deixasse adivinhar o mais breve vestígio. É muito pouco, geralmente, o que sabemos quer dos nossos órgãos, quer do nosso sangue. Comparável a essa ignorância, só muitas vezes a que diz respeito à nossa genealogia, a qual, a vários títulos, e não por isso apenas, deveria ser relacionada com o nosso corpo. Um dia, num programa de rádio em que falavam dos ciganos, ouvi um, ao ser entrevistado, responder que não sabia nada sobre a sua origem. O problema, provavelmente, nem sequer se lhe chegar alguma vez a pôr. O facto impressionou-me e não tardou que viesse a pressentir a ligação que existe entre ele e o desconhecimento em que, não raro, mergulhamos no que toca ao nosso corpo. Se me fosse possível ver na rua um osso ou um órgão meu, dificilmente o distinguiria do de outras pessoas junto das quais ele estivesse, do mesmo modo que não reconheceria o meu antepassado, de quem nunca me chegou às mãos qualquer retrato. A nossa anatomia é uma terra enigmática e longínqua, sobre cujo mapa jamais pensamos debruçar-nos. Carregamos connosco, desde que nascemos, montes e caudalosos rios de cujo crescimento temos ideia exterior, ligada sobretudo ao peso que do conjunto periodicamente acusa o mostrador de uma balança anónima. Das fontes que dentro de nós, durante muitos anos, brotam e depois se apagam lentamente. Não temos a mínima noção, nem do que dentro de nós se passa em processos aparentemente tão simples e correntes como as digestões diárias. Os ossos são, no entanto, o que de tudo isto mais me preocupa. Desconhecemos deles a própria cor. Talvez haja quem os tenha coloridos, uns deles azuis, os outros cor-de-rosa, e atravessas vida, às vezes longa, sem que do facto se chegue a perceber. Há talvez mesmo quem não dê durante a vida inteira por ter ossos, carregando-os consigo, relação que mesmo que o ignore, com eles tem quem os possui, ou seja, o de saber se alguém, por tê-los verdes, ou verdes alguns deles e outros azuis, se sente, por exemplo, mais feliz, ainda que, repito, essa questão se lhe não ponha, do que quem os tem castanhos, ou pura e simplesmente de uma cor
que, como tal, se não chega a definir, como se só em dadas circunstâncias se justificasse que a questão da cor fosse encarada. Um outro passo a dar nos meandros desse raciocínio é o que nos leva a pôr a hipótese de os ossos se poderem refugiar, em certos casos, na memória, como se esta os absorvesse e quem por eles fosse constituído então se invertebrasse ou reduzisse a um mero filamento onde assentasse a carapaça da memória, no interior da qual o corpo inteiro se engolfasse até completamente se sumir.